Cara, o Marquinhos soltou o rap de um personagem que eu acho muito foda de One Piece. Doflamingo. E hoje nós vamos assistir esse rap. O rap Doflamingo, o nome do rap é por um fio feito pelo Marquinhos. Cara, tudo que é tipo de rap de personagem que eu adoro, eu sempre assisto e gosto de assistir logo e junto com vocês, tá ligado? Porque, bom, eu quero ver a reação de vocês. Se já tiver assistido, por favor, mesmo assim, vamos assistir juntos. E no final você comenta o que você achou, fechado? A gente vai ouvir juntos aqui. Porque, bom, é um rap Doflamingo, mano, por um fio. Doflamingo é muito foda. Pra quem tá ligado, ele tá nos meus top personagens mais favoritos. Tipo, literalmente, top personagens favoritos meus de One Piece, mano. Eu não sei quem é bem o primeiro, mas eu acho que é ele, quando é bem real. Porque eu acho a história dele muito da hora, tá ligado? Mesmo ele sendo engraçado às vezes e tal. É, ele é, mas a história dele é legal, tá ligado? Tipo, Doflamingo, Mihawk e Zoro. O Luffy também é muito foda, mas bom, vamos nessa. Vamos lá, mano. Será que ele vai pegar a história inteira do Doflamingo? Muito provável, né? Isso vai ser muito legal, velho, de se ver, mano. A história inteira do Doffy. Ó, oh, ele já... No pai dele. É o homem, né, mano? É o homem. Ative essa legenda, ativa. Essa legenda nova é muito pica. É, ele é Terubito, né? Filho de Terubito. Me diga, papai, por que fez isso comigo? Mas religião que fala demais. Miséria, e agora vivendo como animais. Ele vai pegar a história inteira, vai ser foda. Inveja de quem é celestial. Olha o hack do rei, ele vai falar, ele vai falar que ele usou, né, quando era criança. Ele nem falou do hack do rei, pô. Nossa, mano, o erro do pai dele foi esse, velho. Querendo ou não, não tinha como deixar de ser ter o bicho. Minha verdadeira família era o que chegou ao meio dessa alma. Deleite hoje no inferno com essa palavra. Ah, que pica! Tanto de corda. Negros, pedaram em três roças. Ah, agora sim! Que pica! Oh, falou do próprio irmão. Beleza. Do coração. Sua cara. Comentou o nome da linha com o nome. É engraçado, pois todos são marionetes pra mim. O sangue cai, morte vem, vai. Literalmente, né? Quem é o coringa do baralho que lidera o submundo? Ele o beat fazem nada, pois eu sei do céu segredo. São fios de controle que se espalham de mim, porque tem tanto medo. Ah, ah, ah. Oh, você perdeu pra traidor. Minha família é Don Quixote. Por favor. Melhor assistir. Oh, oh, oh. Ah, que foda! Você tem um problema, hoje daqui não vai. Tira o pé na minha frente, pelo meu esmagarei. Interessante primato, vamos ver quem vai ser o rei. Esse é meu despertar. Ah, o despertar da Ito, das cordas de fogo. Se transforme de novo, eu vou rir da sua cara. Bate, foge, bate, foge. Para com essa palhaçada. Tudo que eu toco vira cora. Então eu anuncio. O gai, a gaiola! Ah, isso mesmo! Vou matar todos sem três roças. O inimigo! Família é Don Quixote! E é Doflamingo! Caraca, esse rap ficou muito foda até agora, velho! Demônio celestial! Que foda! Se aproximando, eu sugiro que vou. Vocês preparem. Um novo mundo está chegando.
só os verdadeiros venceram os males. Existe um trono, existe um posto que muitos querem alcançar. E eu vou assistir tudo isso e gargalhar. Ah, true, né? Ele tá preso ainda. Vocês já podem dizer. Eles vão afundar. Família Donkey Shot, trollada de cordas. Que foda, mano. Eu adoro o rap dos meus personagens favoritos, velho. É muito foda. O sol me mudou. Mano, o Doflamingo é literalmente o próprio Coringa de One Piece, velho. Se você for ver por esse rap, na moral. O homem é muito foda, mano. Não tem erro, ele é muito irado, mano. O Doflamingo é muito foda, na moral. Foi mal, mano. Mas tipo, ah, mas sei que lá, esse negócio da fruta, ai, matou o próprio irmão. É isso mesmo, um homem de classe. Eu digo, não tá. Mas um homem, tipo, de como pode dizer, de princípio, tá ligado? O pai dele era um Tenryubito por causa do pai dele ter feito aquela merda toda que aconteceu. A mãe dele foi de F. Aí ele falou o quê? Ficou pro pai dele. O cara tava bravo já. Aí o irmão dele traiu ele. Ele pra dar o bagulho pro LOL. Ah, nossa, mas ele traiu, foi algo bem feito. Tá, pô, vai o irmão dele junto também. É um homem de poucas, né? Ele é poucas. Ele é o próprio Coringa de One Piece. O cara é louco. Caraca, mas ele é muito foda. Na minha opinião, ele é um personagem muito da hora. É, só me entristece um pouco em One Piece. Bom, eu não tô lendo atualmente One Piece, tá? Mas me entristece um pouco em One Piece o fato de ele tá preso até agora, tá ligado? Eu sei que ele tá numa prisão muito foda e tal, mas me entristece um pouquinho ele tá preso agora, porque ele é um personagem com muito potencial, mano. O Doflamingo tem muito potencial. Muito, muito potencial mesmo. Ele é um personagem muito potencial. Ele sabe usar bem a fruta dele, a Ituri sabe usar muito bem das cordas, né, da gaiola e pá, fez o bagulho da gaiola, apertou a fruta. Eu não lembro se ele foi o primeiro a gente ver uma despertada, mas se eu não me engano, ele foi o primeiro ou um dos primeiros a gente ver a despertada, tá ligado? É que eu assisti One Piece bem por cima, eu li um pouco mais, tá? Eu vi resumos um pouco mais. Tipo, ele é um vilão que apareceu em One Piece, ele é um vilão, né, que apareceu em One Piece, que ele é muito foda, tá ligado? A história dele é muito bem feita, mano. Me dói ver o Doflamingo um pouco largado, preso lá, atacado de lado por enquanto, porque a história dele é muito bem construída, mano. Todas as histórias de One Piece são muito bem construída, mas a dele foi muito bem construída mesmo. Porque, tipo, ele tem todo aquele bagulho que ele sofreu na infância, a família dele, os caramba e tal, os que sofreram, que ele ativou o haki do rei quando ele era uma criança, tá ligado? Isso foi muito foda, mano. Tipo, ele, eu acho que, tipo, eu não vi outro personagem ativar o haki do rei quando criança, eu não me lembro disso em One Piece. Ele foi o único que eu vi ativar o haki do rei quando criança, porque o Luffy foi ativar lá em Marineford. O Shanks eu não me lembro, tá ligado? De que tem haki do rei. Alguns outros sem haki do rei também eu não me lembro. Agora, o Doflamingo, ele ativou o haki do rei quando ele era uma criança. É muito absurdo. O Zoro demorou pra caramba. Foi só por causa do desejo dele de ser, tipo, de fazer o Luffy virar o rei dos piratas e o caramba. Agora o Doflamingo, ele ativou quando ele era uma criança por sobrevivência. O cara é muito foda. Não tem como dizer que ele não é foda. Mas enfim, cara, esse rap ficou muito insano, ficou muito da hora. Eu acho que ele só deveria ter colocado ali o bagulho do Doflamingo no início, tipo, ter ativado quando era uma criança aqui do rei, mas não é nada muito importante. Mas o rap em si ficou muito foda. O Doflamingo é um personagem muito foda, mano. Na minha opinião, ele é um personagem muito foda em One Piece. E me entristece um pouco ele tá preso ainda. Eu queria que ele tivesse solto, mandar bem real. Eu queria ver o que ele faria, tá ligado? O que será que o Doflamingo faria, tipo, no mundo atual de One Piece, do jeito que tava? Tipo, eu não sei. Ele voltaria mais forte, óbvio, depois da prisão, é claro. Porque senão ele estaria muito pra trás no mundo atual de One Piece. Ele ia tomar um cacete pra muita gente. Mas agora a questão é, o que ele faria? Porque ele odeia os Tenryubito, até onde eu sei, tá ligado? Então, o que ele faria? O que o Doflamingo faria atualmente? Ainda mais depois da queda do Kaido. O que o Doflamingo faria? Essa é a questão. É o que eu seria muito curioso pra saber. O que será que ele faria em One Piece atualmente? Mas bom, isso eu não sei se a gente vai saber algum dia, ou a gente nunca vai saber. Ele vai terminar pra sempre preso, mas enfim. Eu vou deixar o vídeo por aqui. Fui, comenta aí. O que vocês acharam?